Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Clique. E hoje a gente vai falar de marcadores, né? Bom, na aula passada a gente viu sobre um pouco do recurso de narrativa, né? Eu fiz aqui algumas narrativas com vocês, alguma construção de alguns slides, né? E tornei essa visualização aqui pública, né? Então eu posso voltar e tornar ela privada. Bom, então é isso. Aqui, vamos supor que você tá mexendo, né, nas suas visualizações. Deixa ele voltar aqui carregando. Carregou certinho. E aí, a gente quer, por exemplo, analisar apenas algumas marcas. Eu vou colocar aqui, por exemplo, Apple e Avon, né? E aí, é claro que essa interatividade ela vai mudar aqui, né? Porque uma visualização vai conversar com a outra, sim. Tá vendo o que está carregando, né? Posso inclusive cancelar também, caso eu queira. Vou confirmar aqui a seleção, ok? E aí, essa visualização é muito importante, porque meu chefe ou a liderança lá, ele quer ver sim como se comportou essa quantidade de vendas, tanto por cidade, quanto por departamento, né, quanto por vendedores, né? E aí eu posso adicionar um marcador aqui e vou colocar. Filtragem, né? De Avon. Qual a outra? Deixa eu só voltar aqui para o Avon e Apple, né? Então, vim aqui marcador, aqui um novo marcador e falo: filtragem dos dados para as marcas Avon e Apple. Apple. Pronto. E eu posso salvar o local da pasta, salvar o estado da variável dos favoritos, né? Salvar layout, que ele fala que é que você pode incluir, por exemplo, a classificação e apresentação de gráficos. Vou criar aqui. Bom, beleza. Dou um OK aqui. E aí eu já tenho um novo marcador. Tá vendo aqui, ó? Bom, e aí vamos supor que eu cancelei, né? Essa filtragem aqui, ele vai voltar novamente aos dados normais aqui. Olha, pronto, né? A interatividade aqui mudou e eu quero voltar novamente lá para minha visualização, né? E aí eu posso só ir aqui em marcadores e clicar e repare que ele já voltou aqui para o meu filtro de Apple e Avon e, consequentemente, as minhas outras visualizações também vão se alterar na medida que eu criar esses marcadores e forem usando, né, forem retornando aqui. Então ele mostra aqui também para mim a data que eu criei, né? Então hoje é dia 12 de agosto de 2023, a data que eu estou gravando esse vídeo, e a gente criou aqui o nosso primeiro marcador. Bom, espero que tenha te ajudado, tá? E eu te convido também aqui a vir e se inscrever no canal, né? A gente tem outros vídeos aqui de ClickSense, temos também vídeos de Orange, Excel, programação com R, linguagem Python e também projetos Google Sheets e Data Studio, né? Que também futuramente eu vou trazer mais conteúdo relacionado a isso aqui também. E a gente também tem aplicações usando o Tableau. Bom, é isso. E também, caso você queira falar comigo mais rapidamente, né? Às vezes eu demoro um pouco para responder os vídeos aqui no canal, mas você pode vir aqui e me chamar no LinkedIn, tá? Felipe Matos de Arruda. Tá, fica bem fácil aqui de me encontrar, ok? Bom, então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo e fui!